Estamos aqui diante desse terreno. São terrenos baldio que faz parte de uma empresa por nome chamado Lotufo. E são vários terrenos aqui nos nossos residenciais. Ilza Terezinha, Buriti. São vários terrenos que essa empresa tem aqui. Está com muito mato, entulho. E as pessoas estão reclamando, todos os moradores, por causa do mato. E a gente faz a reclamação para eles e eles não vêm nos atender. Estamos buscando um socorro para que essa empresa Lotufo ela possa vir aqui, porque algum desses terrenos fica aproximadamente em frente à creche aqui do residencial e está trazendo muitos bichos, a escuridão é demais e traz o perigo para todo da nossa comunidade. Em nota, a Secretaria de Obras Públicas informou que o morador deve estar acionando o Disque Denúncia. Após a denúncia, os respectivos departamentos abrem procedimentos administrativos para averiguação e providência dos autos.